Antes de continuar aqui a nossa entrevista, eu quero convidar você e os nossos entrevistados para assistirmos ao quadro Mulheres Empreendedoras, que é um espaço que abrimos para mostrar a força do empreendedorismo feminino no Estado. Quem vê a Thalita nas redes sociais divulgando os produtos da empresa dela já imagina que é uma empreendedora aguerrida, determinada e de sucesso. Se você pensou isso, acertou. Porque se pegarmos o tamanho do empreendimento, o tempo de existência e compararmos com o volume de vendas, essa empresária já pode se considerar uma empreendedora com um negócio que deu certo. Há cerca de um ano, a biomédica e gastrônoma montou a empresa Eu Amo Health. A confeitaria de congelados é especializada em produtos naturais, sem glúten, lactose ou gorduras. Nós começamos a produção com pão de queijo, porque era uma massa fácil de fazer. Então, muito prática, muito rápida. E os clientes gostam bastante de pão de queijo. Então, foi o primeiro produto que nós lançamos. E aí pensamos em mais dois produtos para lançar. E chegamos na empadinha e na coxinha, que são salgados muito procurados aqui na nossa região. Os teresinenses amam coxinha, tem empresas que trabalham exclusivamente com coxinha. Então a gente viu que coxinha ia ser um sucesso. E hoje é o nosso produto mais vendido. Thalita hoje trabalha com três produtos: coxinha de macaxeira e empada de batata doce, ambas com recheio de frango, além do pão de queijo com recheio de chia. Ela explica que sentiu que as pessoas queriam comida saudável, mas não queriam perder o prazer de saborear essa alimentação. Tinham dificuldades de encontrar o produto. Quando encontravam, não tinham o sabor que elas desejavam. Porque as pessoas têm o hábito de buscar uma alimentação saudável muito parecida com o tradicional, em termos de sabor, né? Ela quer comer saudável, mas ela quer sentir aquele sabor do tradicional, que é uma coisa boa, porque é uma memória afetiva, né? Então, a gente, a partir dessas conversas com várias pessoas dentro dessa área de alimentação saudável, a gente desenvolveu produtos que remetessem essa questão da memória afetiva, que fossem saudáveis, e que tem um principal ingrediente, que é o sabor. O contato com a gastronomia começou na confeitaria da mãe, que também vende produtos naturais. Mas a Thalita queria algo diferente. Foi aí que surgiu a linha de congelados naturais. O trabalho consiste em produzir os salgados, pôr para congelar, levar para um pré-cozimento e novamente pôr para congelar. Em seguida, eles são embalados a vácuo junto com essa tabelinha nutricional. Grande parte dos clientes da Thalita vão na própria loja para comprar os produtos, mas é nas redes sociais que ela consegue grande parte das vendas. É cerca de 20 a 30%. A gente utiliza o tráfego orgânico, mas também a gente utiliza tráfego patrocinado e tenho percebido que através dos patrocinados a gente consegue alcançar muito mais pessoas, a gente consegue fazer com que a marca ela seja reconhecida e isso traz mais clientes para a gente. A empresária é um exemplo de criatividade na busca da satisfação do cliente que quer se alimentar de forma saudável e, ao mesmo tempo, prazerosa. O próximo passo da Eu Sou Health é trazer mais produtos para ampliar o nosso mix de produtos e também a gente pretende lançar uma linha food service para abranger escolas, cafeterias, lanchonetes que procuram bastante. Não tem uma cozinha própria para fazer esse tipo de alimento, mas querem oferecer isso para os seus clientes. Eu me sinto mais feliz quando eu me deparo com alguém na rua, no shopping, uma pessoa que eu não conheço e chega pra mim e fala: "Ah, Thalita, eu compro, eu sou health. Nossa, é muito saboroso. Eu nunca imaginei que fosse tão gostoso, parece uma coxinha tradicional, mas é uma coxinha sem fritura,
é uma coxinha sem glúten, sem lactose, e o diferencial de vocês é o sabor. Então isso para mim é muito gratificante, é muito feliz, faz com que eu me dedique mais e que eu consiga trabalhar e planejar cada vez mais o crescimento da empresa.